Boa noite, meus boa tarde, meus colegas de trabalho aí, a todos os treinadores aí do futebol brasileiro, essa classe que a gente tem. E eu venho aqui comunicar a vocês que eu não faço mais parte da equipe do CSA, porque eu não trabalho com vagabundo, com pilantra, com sem vergonha, com safado, com diretor executivo que leva dinheiro de jogador, que toma dinheiro de empresário, que faz esquema com empresário. É, então por isso que eu não compactuo com isso. É, e o CSA contratou um diretor aqui que eu já tive problemas, e vocês, alguns dos meus colegas também já teve problema com esse pilantra. Essa é a palavra certa. E eu não trabalho com pilantra, né? Então eu acabei saindo aqui, me liberando, tá? Mas eu queria deixar isso registrado aqui. Até porque algum de vocês vai trabalhar com esse diretor executivo, e certamente alguns de vocês já tiveram o desprazer de trabalhar com esse cara, né? E esse cara é um mal pro futebol, essa é a grande verdade, né? E então eu deixo um abraço a todos aí, né? E a vida que segue. Ele já teve problema com vários companheiros nossos, inclusive comigo, né? Já em dois lugares, no Figueirense e no Curitiba. É. Então a gente precisa saber, né, quem é os diretores executivos que são pilantra. É. E esse é o pilantra número um. É. Esse é o bandido número um. É. Vagabundo e sem vergonha. Certo? Queria deixar isso registrado aí, no apreço e no orgulho que eu tenho de participar desse grupo aí, de treinadores aí da nossa classe aí, até para a gente saber, né, quando encontrar, né, esse rapaz. Tá bom? Um grande abraço para vocês aí, boa tarde. Boa tarde, presidente Rafael. Tudo bem? Queria lhe agradecer aí que o senhor tenha me mandado embora, porque eu trabalhar com esse vagabundo do Pastana, esse cara é o maior pilantra que tem no meio do futebol. Esse é o maior sem vergonha que tem. Tive um problema muito sério com esse rapaz lá em Curitiba. E eu gosto muito do senhor, cuidado com o seu bolso. Cuidado com o seu bolso, que esse cara aí é ladrão, é sem vergonha, é esquemeiro. Toma dinheiro de empresário, toma dinheiro de jogador. O senhor contratou uma raposa para tomar conta das galinhas. Então o senhor abre o olho. Se eu soubesse que ele era o diretor, o senhor nem precisava ter me mandado embora, que eu mesmo ia pegar e ia embora. Tá bom? Grande abraço pro senhor. Tá? Só quero fazer um acerto aí, justo, mais nada. E vida que segue. Que o senhor contratou um grande de um vagabundo. Maior pilantra que tá no meio do futebol, esse tal de Rodrigo Pastana aí que o senhor contratou. Qual?